emoção do futebol. 105 FM. Autoriza o árbitro Galhardo, pé direito, a bola explodiu na barreira, voltou pra lua, gira, bateu, é gol! 105 FM. Gol! Sete estampado na camisa. O Galhardo cobrou a falta, a bola explodiu na barreira e ficou limpa pro Luan em posição legal. Ele recolheu, dominou na entrada da grande área e fuzilou o Everson com a canhota. Aperta o placar da Vila. É de Luan, é do Grêmio. 9 minutos e meio. Segundo tempo tá registrado. 1 pro Grêmio, 0 pro Santos. Everson, não chora não, goleirão. A bola dorme no fundo da sua rede. A emoção do futebol. 105 FM. Um bolão pra Pepe, dominou, carregou em direção ao gol, pintou o segundo, rolou por dentro, vai marcar Everton, cortou, limpou, pintou seu goleiro, voltou pra Pepe com o gol aberto, ele bate pro gol e é gol! 105 FM. Gol! Estampada na camisa no contragolpe gigantesco do Grêmio, começou exatamente com ele. Pepe chegou no Everton, teve a chance para bater pro gol, ainda pintou o Everson, insistiu, devolveu para Pepe, que bateu cruzado, caprichosamente a bola bateu ainda na trave, foi do outro lado. O Grêmio amplia e praticamente carimba a vitória na Vila. Pepe entrou agora há pouco, marca pro time do Grêmio. 42, segundo tempo tá registrado. Pepe, Grêmio 2, 0 pro Peixe. Everson, não chora não, goleirão. A bola dorme no fundo da sua rede. A emoção do futebol. 105 FM. E aqui carrega Alisson em direção ao gol pro time do Grêmio. Pra Everton, dominou, limpou, girou, bateu no canto, é gol! 105 FM. Gol! O Cebolinha tem a 11 estampada na camisa e faltava o dele. Alisson partiu em direção ao gol, rolou por dentro para Everton, ele dominou, puxou para canhota e bateu no cantinho de Everson, que pulou e nada pôde fazer. O Grêmio amplia na Vila. Everton, o Cebolinha, 47, segundo tempo tá registrado. Grêmio 1-2-3-0 pro Peixe. Everson, não chora não, goleirão. A bola dorme no fundo da sua rede. A emoção do futebol. É, Marcel Capré.